E aí, vamos lá para mais um vídeo? Sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas aqui no nosso canal Siga Esse Cheiro, e eu espero que vocês sigam sim. Eu sou Yolanda Ferreira, fiquem à vontade. Quem não é inscrito, se inscreva. Quem já é, muito obrigado, continue conosco. Não esqueça de deixar o seu comentário no final do vídeo, me dizendo de onde você está falando, me dizendo se você gosta ou não da marca que eu vou apresentar para vocês hoje. Ela já é figurinha carimbada aqui no nosso canal. E este é o perfume que eu estou usando hoje. Às vezes, né, gente, a gente conhece um perfume e a gente sente muita falta, a gente sente muita saudade dele. E aí um dia a gente encontra de novo aquele cheirinho e a gente fica alegre por ter encontrado. Tem coisas que às vezes decepciona, mas só da gente sentir aquele cheirinho que temos guardado na nossa lembrança já é tudo de bom. É ou não é? Pois é. Hoje eu trago para vocês um dupe do Tresor da Lancôme. O frasco é igual. Se a gente quiser, a gente engana muita gente passando esse daqui como um verdadeiro. Mas não é o intuito do nosso canal entregar coisas que não seja verdade. Esse daqui é um dupe feito pela Brand Collection e eu amo a Brand porque ela faz tudo muito perfeito, tudo muito parecido. Eu gosto desse frasco. O primeiro frasco desse perfume, gente, é uma joia. O que diz o nome, né? Trezor é tesouro, não é isso? Pois é. Esse tesouro aqui, né? É um dupe do tesouro de verdade. Ele vem nessa caixinha e é da Brand Collection. É a linha é Carlota, né? Ele tem um nome, mas esse daqui eu não consegui achar o nome dele, não. Mas com o número você consegue comprar, ó, é o 166. Todos os perfumes da Brand vêm com esse número. A Brand, de forma nenhuma, ela quer se passar pelo inspirado. Não é uma cópia para se passar. Ela é uma réplica. A empresa Brand Collection tem, né, o direito de fazer as réplicas, tanto do perfume quanto dos frascos. Eu acho isso muito bacana, porque um frasco de 30 ml do Trezor tá 500 e alguma coisa. É muito pesado pro meu orçamento. Como ele é bem próximo, né, do Trezor, vamos lá para as notas. E eu já digo para vocês, não é a mesma coisa, existe diferença, mas se você gosta daquele cheirinho que o Trezor tem, você vai gostar desse também. O Trezor foi lançado, gente, o da Lancôme, né? Em 1952, põe vintage nisso. Sim, ele é um perfume bem vintage. Se você não gosta desse tipo de perfume, nem compre. Ele é um âmbar floral e ele tem uma saída, gente, de rosa com lilás e lírio do vale. Essa rosa, junto com o lilás, dá uma certa opulência. E o lírio do vale dá uma aliviada. O coração, ele tem pêssego e pêssego aqui é bem sentido. Tem damasco também. Tem especiarias que eu acredito que seja noz moscada, não sei. E flor de laranjeira, que aqui ela fica meio encoberta, porque ele é bem especiado e a especiaria sobressai. O fundo, ele tem âmbar, resina, sândalo, cedro, almíscar e folhas verdes. O almíscar aqui, eu acho que é o almíscar selvagem, por ele ser um perfume denso. E as folhas verdes talvez seja o vetiver, porque eu não senti toque de madressilva nele. Deve ser o vetiver. Esse perfume é opulento, ele é denso, não é um perfume para qualquer pessoa, não é um perfume para você usar no verão. Ele é um perfume bem invernal, ele é um perfume um pouco pesado. Eu gosto muito do cheiro dele, desse floral que ele tem, esse floral de doer os dentes. Tem uma saída muito, muito gostosa. Você sente o frutal nele. Assim, como que eu vou dizer? Quando você borrifa,
A rosa é uma rosa bem madura, é uma rosa quase passando, sabe? Lá no pé da rosa. Não tem aquele cheiro daquela rosa quase passando? Pois é. Vem esse cheiro dessa rosa, mas já vem em seguida o pêssego e o damasco, que traz uma certa docilidade pro perfume. Mas o que fica mesmo, o que pega mesmo logo quando ele sai é a rosa. Tem gente que não gosta, fala que é cheiro de perfume de velório, enfim. Por quê? Porque ele realmente é um perfume resinoso, é um perfume denso. Bom pro inverno, bom pra noite de inverno. Quando eu uso esse perfume, quando eu lembro dele, eu lembro de tecidos como casacos de veludo, aquele cachecol que você quer se enrolar nele, porque me remete muito ao frio, esse perfume aqui. Agora, o fundo é o sândalo, não, o sândalo, ele não dá muitas caras. O cedro dá para sentir aquele arzinho seco. E as folhas verdes ficam mais ou menos, eu não consigo identificar muito. Por quê? Porque esse é um perfume bem redondo. Ele engloba todas as notas. E juntando as folhas verdes aqui, que agora eu acabei de sentir diferente, é como se fosse até um eucalipto, sabe? Tem um arzinho de produto de limpeza, mas é gostoso isso, tá? Não tô falando para diminuir o perfume, não. Yolanda, esse perfume é sintético? Sim, ele tem um quesinho de sintético, que hoje em dia, né, não se encontra mais muitas notas naturais. E o perfume barato, que nem é perfume da Brand, que ele não é caro, não tão caro, não é possível ficar usando só notas naturais, né, gente? Com quem esse bonitinho se parece? Ele se parece com Yofdil da Estée Lauder, não sei se eu falei direito, ou Yofdil da Estée Lauder. Nazareno Gabrielle lembra um pouco dele, o Detalhes, mas assim, bem de longe, é como se fosse um body splash desse daqui. E o que é que me assemelha muito no Detalhes do Nazareno Gabrielle com esse aqui é o pêssego. Ele tem bastante pêssego, então o pêssego chega perto desse aqui. O damasco, eu não me lembro se tem, mas eu creio que tem. E rosa, né? A rosa também é uma nota bem marcante. Agora vamos para as coisas assim mais desagradáveis. Ah, o perfume da Brand Collection é barato. Sim, é barato, porque tem perfumes que a Brand faz a réplica, que é 2, 3 mil reais, no caso dos perfumes da Casa Delina, né, gente? Da Casa de Marli, que são os Delina, o Meliora, eu já tenho três, né, da Casa de Marli, são perfumes muito caros. Então, ela replica, o cheiro é muito parecido, o frasco é idêntico e é um mimo, né? Porém, se você for colocar pela quantidade, que é só 25 ml, e pela qualidade que esse perfume vai ter na tua pele, de repente você acha que é caro. Esse daqui, ele é uma bomba, mas ele é uma bomba quando você aplica, ele exala ali por pouco tempo, meia hora, uma hora estourando. E depois ele fica rente à pele. A fixação dele não é muito longa, tá? Não é muito longa. A fixação de 2, 3, 4 horas assim, já só rente à pele mesmo. Só a pessoa chegar muito perto de você para sentir. Então, ele não é de grande fixação. Eu acredito que o original é uma bomba e que tenha excelente fixação, porque eu já usei outros dupes dele e era uma bomba. Esse daqui não sei se é porque tá novo também. Vou deixar dar uma macerada. Mas vale a pena? Vale, gente. Só pelo fato de você ter o cheirinho igual, de você ter o frasquinho igual. Eu queria que fosse o primeiro frasco do Trezor. O primeiro frasco do Trezor, gente, era uma gema, sabe? E lapidada assim, e no meio parecia que tinha um olho, parecia uma pedra mesmo, um topázio, alguma coisa desse tipo. Era muito lindo o frasco, mas esses frascos geralmente carecem muito perfume. E a Brand fez desse aqui, que é o que tá atual, né? Deve ter alguns outros, mas esse que parece uma pedra preciosa, aquele sim, gente, maravilhoso.
Vou ficando por aqui, deixo para vocês, né, a opção de escolher comprar o brand ou juntar seu dinheirinho umas 6 vezes e comprar um de 30 ml original, que vale super a pena, quem pode faz. Mas eu, por enquanto, vou ficando com os brands. Todos os perfumes que eu não consegui comprar original para minha coleção, eu compro da brand, porque eu quero a sensação do cheiro, eu quero o frasco ali na minha coleção. E muitas vezes, gente, a casa é tão cara que não dá. Yoyo, você não está se satisfazendo com pouco? Não. É o suficiente para me deixar feliz. Tudo passa, né? Amanhã, quem sabe, eu mudo de gosto, nem gosto mais de perfume. Mas por enquanto, eu fiquei muito feliz em ter usado nessa noite esse perfume tão gostoso que me deixou lembranças boas da minha adolescência, da minha infância. Enfim, vamos voltar para a vida real. Amanhã é segunda-feira, dia de branco, todo mundo vai trabalhar. E eu peço a Deus que continue com as boas mãos dele estendidas sobre nós, nos dando uma excelente semana e que eu possa voltar mais vezes aqui no canal para estar batendo esse papo com vocês e falando do que a gente ama demais, que são os perfumes. Beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.